Deixa eu só relembrar. Na aula passada eu enunciei três teoremas, vou recordar os dois últimos, o teorema de Birkhoff. Que diz o seguinte, dado F mi, F é uma transformação mensurável, num espaço mensurável, mi é uma probabilidade que na sigma álgebra desse espaço que é invariante por F, e dada psi uma função integrável, nós temos que essa função que é a média assintótica da psi sobre a trajetória do x, existe em QTP. Além disso, ela é uma função constante ao longo de órbitas, o tipo da coisa que se você parar para pensar é óbvio, porque isso é a média da função na órbita do x. Como o x e o f de x têm a mesma órbita, a média tem que ser a mesma. A integral é igual à integral da psi e se psi está em LP, P entre 1 e infinito, então psi tio está nesse mesmo LP e, além disso, a norma P de psi tio é menor ou igual que a norma P de psi. Um pouquinho mais na frente, dentro desse espírito de olhar a mesma coisa de ângulos diferentes, nós vamos querer pensar na aplicação que a cada psi associa à sua média temporal. Essa aplicação nós sabemos pelo termo de von Neumann que não é mais do que a projeção ortogonal no subespaço das funções invariantes. E aqui vocês estão vendo, está escrito aqui, que essa aplicação é contínua. É uma aplicação linear, a aplicação que a cada psi associa a psi tio é uma aplicação linear, que não aumenta a norma, portanto, cuja norma de operador é 1, é menor ou igual que 1. Teorema ergódico de Birkhoff, eu vou hoje focar, em termos da demonstração, no teorema ergódico subaditivo. Que diz que, dado o sistema Fmi, nas mesmas condições, mi é uma probabilidade invariante, e dada uma sequência subaditiva Fn, o limite de 1 sobre n, φ n de x, existe em QTP, vou chamar isso aqui de φ tio, eu só uso uma notação aqui, Então, tá ok, eu tenho que colocar uma condição de integrabilidade, só que a primeira função está em L1. Então, esse limite aqui existe. Quando eu digo que existe,
tem um detalhezinho técnico aqui, a gente só está supondo que a parte positiva é integrável, então não estamos dizendo nada sobre, não estamos colocando nenhum minorante para essa sequência, então existe em menos infinito mais infinito, com isso eu quero dizer que o limite pode ser menos infinito, existe para quase todo ponto. Além disso, a integral dessa função φ é igual ao ínfimo de 1 sobre n integrais φn de mim e também é igual isso e também é igual ao limite dessas integrais. E é um número que pode ser menos infinito, com as hipóteses que a gente está colocando. Certo? Como eu observei na aula passada, o teorema ergódico subaditivo implica o teorema ergódico de Birkhoff. Porque, dada psi, você pode tomar a sequência φn igual a Sn de psi, ou seja, soma dos primeiros n iterados da psi, dada uma função psi, as somas temporais formam uma sequência aditiva. Logo, subaditiva. Aditiva é quando vale a igualdade. Lembrando a definição de sequência aditiva, subaditiva, é que φ m mais n é menor ou igual que φ m mais φ n composta com f m. Ah. Bom, o plano para hoje é demonstrar o teorema ergódico subaditivo e, portanto, desse jeito eu estarei demonstrando também o teorema ergódico de Birkhoff. Antes de falar da prova propriamente dita, eu vou enunciar aliás, o primeiro passo, podemos pensar que é o primeiro passo da demonstração, um lema de cálculo, que é uma espécie de versão do teorema, versão BB, versão bem elementar do teorema ergódico subaditivo para números, uma versão de aula de cálculo. Seja AN uma sequência subaditiva de números reais. Bom, isso eu não defini, mas a definição é óbvia para números, é que AM mais N é menor ou igual que AM mais AN para todo MN. Uma maneira rápida, um pouco pomposa da definição é dizer, pensa nos números como sendo funções constantes e aplique a definição de funções. Claro que na vida real é o contrário, você primeiro define para números e depois pensa qual é a generalização para funções, né? Evidente que foi assim. Então, o lema diz que sempre que você tem uma sequência
subaditivas de números reais. Então, o limite 1 sobre n a n existe e é exatamente igual ao ínfimo dessa sequência. Que, com as condições que eu coloquei, é um número real que pode ser ou menos infinito. Esse lema, de certa forma, explica por que o teorema ergódico subaditivo funciona e ajuda vocês a preverem, a entenderem também por que a gente é mais infinito, está excluído automaticamente, enquanto que menos infinito pode ocorrer. Eu não vou demonstrar esse lema porque ele está na prova desse tamanho no livro e é, de fato, um exercício de cálculo. Vocês podem passar o exercício, Bom, é de análise no sentido de que é um exercício de épsilons e deltas. É um exercício... Quando eu fiz análise, a disciplina se chamava cálculo. Então, até hoje, eu não sei bem a diferença entre cálculo e análise. Tá certo? Então, isso vai ser usado na demonstração, mas mais do que isso, é uma espécie de guia ideológico para o que está acontecendo aqui. Então, passemos agora à demonstração do teorema ergódico subaditivo. O que a gente vai fazer é considerar a n a sequência das integrais das funções φ n. Tá? Essa sequência é subaditiva. É sequência subaditiva. De números. Tá? Isso é meio óbvio, porque você integra essa relação e se livra do f, porque a medida minha é invariante. Tá? Então, não tem nada. E logo, nós temos pelo lema que existe esse número L igual ao ínfimo de 1 sobre n integral φ n de mim. Que pode ser menos infinito. Okay. Então, o objetivo, a estratégia geral da demonstração é o seguinte: a gente vai introduzir duas funções, φ menos de x é o limite de 1 sobre n φ n de x e φ mais de x é o limite sub. E nós vamos tentar mostrar o seguinte. Essa é a afirmação. Que a integral de φ mais dμ é menor ou igual que L, que é menor ou igual que a integral de φ menos dμ. Em linhas gerais, o nosso objetivo é provar isso aqui. Por que que isso é bom para a gente? Porque é evidente que a função φ menos é sempre menor ou igual que a função φ mais. O limite. Portanto, se eu provar isso aqui, e também provar que as integrais se relacionam desse jeito, eu vou concluir que φ menos tem que ser igual a φ mais em quase todo ponto.
que é o que vocês querem fazer quando vocês querem provar que um limite existe. Provar que um limite existe é provar que o sub é igual ao limite. Tá? Mais ainda, também segue daqui, se as duas funções são iguais, que a integral delas é igual a SL. E integral de φ mais ou menos dμ é igual a L. Que é outra coisa que a gente quer provar. Integral do limite é igual ao ínfimo de 1 sobre n das integrais, que, por esse leminha aqui, é igual ao limite. Certo? Já temos que o L é também o limite. Tá certo? Então, tudo que a gente precisa provar é isso que está dentro da caixa. Então, eu vou copiar as definições que são importantes aqui para o lado. Menos nós não podemos, vamos ter que demonstrar as duas por várias razões. No caso da demonstração, se eu estivesse só querendo demonstrar o teorema de Birkhoff, a analogia seria, a demonstração seria essencialmente a mesma, mas você simplifica algumas coisas, e uma das simplificações é que bastaria considerar uma das desigualdades. Porque, para outra, você faria o seguinte, você trocaria o psi pelo menos psi, e quando você faz isso, você está trocando o ínfimo, limite pelo limite sup, graças ao sinal. Aqui a gente não tem o direito de trocar sinais, porque quando você pega uma sequência subaditiva e troca o sinal dela, ela deixa de ser subaditiva, passa a ser superaditiva. Tá? No caso aditivo, tem uma simetria que no caso subaditivo não tem mais. Então a gente vai ter que provar os dois lados e vamos ter que tomar cuidado também com o L. O caso L igual a menos infinito, a gente tem sempre que ficar de olho para não fazer operações aritméticas com menos infinito. Então existe um resultado técnico crucial, que é esse que eu vou enunciar aqui, vou chamar de lema fundamental, vou explicar por que ele conduz ao teorema e depois a gente prova o lema fundamental. O lema fundamental diz o seguinte, você tem que dar algumas definições, dado epsilon, você considera o conjunto EK, EK maior ou igual que 1, você define EK, o conjunto dos X em M, tais que Φ j de x é menor sobre j, então 1 sobre j, Φ j de x é menor ou igual que Φ menos. Acabo de descobrir que no livro o menos e o mais estão embaixo, então vou me ajeitar essa, adequar essa notação para algum J entre 1 e K. Que conjunto é esse? O que a gente deve esperar desse conjunto?
quando J vai para o infinito, essa sequência que está aqui tem o Φ menos como limínf. Certo? Então, existe alguma subsequência dessa sequência convergindo para aqui? Essa subsequência, mais cedo ou mais tarde, vai ser menor que Φ menos x mais epsilon. Vai ser menor que o limite mais epsilon. Tá certo? Então, esse conjunto é o tipo de conjunto que tem tendência a ficar maior. Porque quanto mais J's eu permitir, maior é a possibilidade que algum deles tenha essa expressão já perto do limite. Tá? Então, esse conjunto aqui é o conjunto crescente. Essa sequência de conjuntos é crescente. E a união deles é todo M. Portanto, em particular, a medida desse EK cresce para 1 quando K vai para o infinito. Está claro isso? Só a definição de limite. Aí eu vou definir uma outra função auxiliar, que é definida assim, psi de x igual a Φ menos de x mais epsilon, se o x está em EK. A minha psi é isso aqui. Essencialmente é essa a definição da psi. É Φ menos de x mais epsilon. É um pouquinho acima do limite. Só que isso, definida desse jeito só vai ser útil se o x estiver no EK. Para os x que não estão no EK, eu tenho que definir de alguma forma. Mas, essencialmente, é uma definição irrelevante, porque o EK, e é desse jeito que vocês têm que visualizá-lo, é um conjunto com medida muito grande. Eu, para completar a definição, vou escrever alguma coisa aqui, mas não é muito importante o que eu escrevo, porque o complementar do EK é formado por poucos pontos. Então, eu vou escrever assim. Isso é muito arbitrário. Não é muito importante. Tem uma observação que vai ser útil, que é a seguinte. Psi de x é maior ou igual, sempre maior ou igual, que Φ menos de x mais epsilon. Por que isso? Bom, tem que considerar dois casos. O caso em que o x está no EK e o caso em que não está. Se está no EK, vale a igualdade. Então, não preciso dizer nada. Se o x não está no EK, o que significa? Significa que essa desigualdade aqui nunca é verdadeira para nenhum j entre 1 e k. Em particular, ela não é verdadeira para j igual a 1. Então, significa que Φ1 de x é maior que Φ menos de x mais epsilon. Que é o que eu estou dizendo aqui. Tá certo? Então, isso é sempre verdade para todo x. O lema crucial é uma fórmula, é uma desigualdade que afirma o seguinte, Φn de x é menor ou igual que a soma com i desde 0 até n menos k menos 1 de psi k de Φi de x mais soma com i de n menos k
a n menos 1 do máximo entre psi k e φ1, calculado em fi de x. Isso vale para todo n maior que k maior que 1. De novo, você olha para uma fórmula dessas e não é agradável de olhar. Então tem que entender nessa fórmula o que é importante e o que é supérfluo. Isso não dá para adivinhar agora, mas eu vou ajudar vocês a se tranquilizarem. Nós vamos tomar o k fixado e o n crescendo. Quer dizer, n vai ser muito maior do que k quando a gente for aplicar esse lema. Aqui eu escrevi uma fórmula, uma desigualdade, para valer para todos os casos. Mas na hora de aplicar, a gente vai tomar o n muito maior que o k. Então, aqui haverá muitas parcelas. E aqui, quantas parcelas tem? K. Então aqui vai ser as nossas lendárias 17 parcelas. E aqui, a grande maioria. Então, esse é o termo importante. Aqui ele é um resto. E um resto razoavelmente sob controle, porque é o máximo de funções, por exemplo, φ1, nós sabemos, supomos que é integrável. Então, aquela é a parte que a gente vai desprezar na hora de aplicar o lema. Tá bom? O importante é que nós estamos majorando a expressão, estamos majorando 1 sobre n, o φ n de x, por uma soma temporal de uma certa função. Psi k deveria ser a psi, não tem k. Mas sim, ela depende de k, tem razão. É essa função aqui. Tá? Depende de k aqui. Bom, então pulemos a demonstração desse lema, a gente volta aí depois. No fundo, é aí que está a demonstração do teorema, tá? Mas o resto, basicamente, são manipulações. Mas é mais fácil de... é mais soft. Então, a gente vai provar agora o seguinte, aceitando esse lema aí. Vamos provar que a integral da φ menos dmi é igual a n. Dentro do nosso objetivo de provar isso aqui, nós vamos provar essa igualdade. Essa demonstração é engenhosa no modo como o Arthur e o Jairo conseguiram lidar com o caso do menos infinito. Quero só ter certeza de que... Não, isso é geral. Tá, ok. Uma hora a prova fica uma pequena gincana. Então, demonstração desse lema aqui. Vamos primeiro supor um caso, primeiro caso, vamos supor que 1 sobre n, φ n, é limitado por baixo. Uniformemente. Isso é para evitar o caso L igual a menos infinito, justamente. Então, existe, vamos supor que existe um número tal que 1 sobre N, φ N de x é maior que menos K para todo N e para todo x. Então, essa sequência estando limitada por baixo, nós podemos usar o lema de Fatou, que diz que a integral do limiinf de 1 sobre n, φ n, dmi, é menor ou igual que o limiinf das integrais.
Pelo menos tu pedes que a sequência seja limitada por baixo. Isso significa, esse lado aqui é a integral do Φ menos. E esse lado aqui, nós já sabemos que essa sequência aqui, por ser uma sequência subaditiva de números reais, esse limite, de fato, é um limite. Ou seja, é o nosso L. Então, isso é a desigualdade que não estamos particularmente interessados. A gente quer o L menor ou igual ao que a integral da Φ menos, mas se eu não me engano, ela vai ser necessária daqui a pouco. Então, nós vamos precisar da força toda desse lema depois, tá? Dos dois lados. Então isso provou que vale essa desigualdade, menor ou igual. Agora queremos provar a desigualdade maior ou igual. Para aquela caixinha, sim. Mas o que eu estou dizendo é que, até para provar isso, eu vou precisar desse lema com a desigualdade, com essa desigualdade que foi provada. Tá? Gente, apesar de que parece que o lema está sobrando, porque eu só preciso aqui de uma desigualdade, para a outra eu vou precisar da igualdade. Para provar essa outra desigualdade, a gente vai usar aquele lema lá. Vamos chamá-lo de lema zero. Então, o lema zero diz que se nós integrarmos, o lema zero diz que a integral de Φn de mi é igual à soma com j de 0 a n menos k menos 1 integral de ψ k e eu de mi mais é menor ou igual, menor ou igual. É. Menor ou igual mais a soma com k com j de n menos k a n menos 1 da integral daquela função. Certo? Bom, e de fato, aqui não tem J mais, né? Porque o J aparecia ali pela composição com FJ. Como a minha é invariante, o J sumiu. Então eu posso dizer que são K parcelas iguais. Certo? Aí eu divido por N. Tenho isso aqui. Tá bom? Bom, agora a gente vai fazer o que eu prometi. Vai fixar K e fazer o N para infinito. Então, isso aqui, fazendo o N para infinito, isso converge para L. Bom, e o J também sumiu daqui, né? O J só aparecia pela composição, então também sumiu. Então também são parcelas iguais. E nós tínhamos contado quantas parcelas são. São N menos K parcelas. Não? Fazemos N para infinito. Isso converge para 1. Isso aqui dá integral ψ k de mi mais k está fixado,
Isso aqui vai para zero, mais zero. Está certo? Tem que ver formalmente que esse negócio não é infinito, né? Eu supus que 1 sobre n φ n é maior que o menos k. Portanto, essa sequência está afastada de menos infinito. Você sabe que a sequência do lado esquerdo converge para um número finito. Ah, você disse que isso aqui? Tá. É, você precisa ter certeza que essa integral é finita, não é isso? E do mesmo jeito você precisa ter certeza... Bom, isso aqui não importa. Você precisa ter certeza que... Precisa ter certeza que o máximo entre psi k e φ1 é uma função integrada. É isso? Ok. Eu falei, a demonstração é bem engenhosa. Esse máximo é menor ou igual que a soma. Tá? A L1 não é problema. Ela é integrável, por hipótese. A gente precisa garantir que a ψ k também é. Então. Sabemos que φ1 é integrável. Você pode se divertir juntando as várias peças. Aqui eu só pedi que a parte positiva seja integrável. Mas aqui eu supus que φ1 é limitada por baixo. Tá? Os caras pensaram em tudo. Né? Mas você tem que pensar de novo. Quanto a ψ k. Ψ k é ψ k é maior ou igual que φ menos de x mais epsilon. Φ menos é o limite inf dessa sequência, que está afastada de infinito. Portanto, isso aqui é maior que menos k mais epsilon. Se k está limitada por baixo. Agora, se k está limitada por cima, por o quê? A integral dela é a integral dessa função em cima do EK mais a integral dessa em cima do complementar. A integral dessa em cima do complementar é finita, porque φ1 mais está em L1. E quanto é essa? Bom, essa função eu já mostrei que é integrável, né? Na desigualdade anterior. Tá? Então, acreditem em mim, não tem nada nessa demonstração que você possa... Não tem gordurinha nenhuma, não tem nada que possa jogar fora. Tá? Então, psi k é... Integral de psi k de mi é a integral de φ menos x mais epsilon em cima do EK mais a integral do φ1 em cima do EK complementar, tá? E essas duas são finitas. Essa aqui, pela hipótese de que a φ está em L1+, e essa aqui, pelo fato de que nós já provamos que a função φ- tem integral menor que L.
Então, esse cálculo aqui está correto. E nós temos que L é menor que ψk de mi. Tá? Agora, justamente, isso aqui implica que L é menor que a integral de φ menos mais epsilon de mi por causa daquela observação. E o epsilon é arbitrário. Então L é menor ou igual que a integral de φ menos de mi. Certo? Alguém tem uma caneta aí para você emprestar? Eu vou anotar aqui para explicar um pouquinho mais. Essa aqui? Porque... Ah, não, desculpa, tem razão. Tem razão. Daqui para lá havia desigualdade ao contrário. Tá. Isso aqui é igual à integral de φ menos mais epsilon de mi em EK mais a integral de φ1 em EK complementar. E agora eu faço K ir para o infinito. Quando K vai para o infinito, mi de EK vai para 1 e, naturalmente, o complementar vai para 0. Então, essa integral de ψ K φ menos mais epsilon de mi no conjunto EK converge para a integral cheia. E a outra converge para zero. Certo? Portanto, a gente conclui que L é menor ou igual que a integral de φ menos mais epsilon de mi. E depois, como epsilon é arbitrário, fazendo epsilon para zero, L é menor ou igual que a integral de φ menos. Ok? Então, nós provamos quase o lema todo, esse lema 1, é a única coisa que a gente ainda tem que tirar, é isso aqui. Para evitar lidar com L igual a menos infinito, não foi só isso, não, foi o próprio lema de Fatou que pede que a sequência seja limitada por baixo, a gente precisou fazer essa suposição. Tá? Então agora eu vou removê-la e vou fazer isso da maneira mais brutal possível, que é truncando as funções. Tá? Ajustando. Então, caso geral, a gente considera, dado qualquer K, digamos, natural, a gente define φnk como sendo o máximo entre φn e menos k. Ele trunca por baixo. E a gente define φk menos de x como o limite inf de 1 sobre n
fio N, cara. Ou seja, é essa mesma definição, mas para a sequência truncada. Pelo caso anterior, pelo caso 1, nós temos que essa sequência truncada, evidentemente, está nas condições do caso 1. Então, nós temos que a integral de φ k menos dμ é igual ao lk. Quem é lk? Lk é o limite de 1 sobre n integral de φ nk, ou também o ínfimo certo? Então, eu vou... escrever aqui. Para todo o K. A ideia agora é, passarmos ao limite, quando k vai para o infinito. Observem que quando k aumenta, esse lado aqui diminui, esse não mexe. Portanto, o máximo entre os dois só pode diminuir. Tá? Então, essa sequência aqui, como função do k, é uma sequência monótona. Tá certo? E sequências monótonas, pelo teorema da convergência monótona, o limite em k de integral φ nk dμ é a integral de φ n dμ. Certo? Eu posso escrever isso um pouquinho mais devagar. Certo? Pelo teorema de convergência monótona. O teorema da convergência monótona não é o teorema de convergência mais forte que existe. Mas é uma maravilha porque funciona mesmo, permite lidar mesmo com um caso em que o limite seja infinito. Não tem escrúpulos contra o infinito. Então, de que modo é que a gente pode usar isso na demonstração? Ah, sim. Deixa eu escrever isso da seguinte forma. Φ n dμ é esse limite, mas esse limite, como é decrescente, uma sequência decrescente converge para o seu ínfimo. Então, isso é igual ao ínfimo em k das integrais do φ nk. Tá certo? Então, nós temos que... vamos ver.
ínfimo de 1 sobre n integral phi n de mi, que é outra maneira de dizer L, é igual a ínfimo em n de 1 sobre n ínfimo em k da integral de phi n k de mi. De acordo? Vocês sabem que limites são complicados de permutar, mas ínfimos não são. Ínfimos permutam sem problemas. Então, isso aqui pode ser reescrito como ínfimo em k do ínfimo em n de 1 sobre n integral phi nk de mi. O n, esse 1 sobre n, passei aqui sem problema. Tá certo? Esse ínfimo, pelo que a gente escreveu lá, é o ínfimo em k de φ menos k de mi. De acordo? Essa relação aqui que eu estou passando para cá. E esses φ menos k são todos menores ou iguais, maiores? O que eu quero? Igual a integral de ínfimo em k de φ menos k de mi. Pelo teorema da convergência monótona. Esse ínfimo é o limite monótono. O teorema da convergência monótona. Deve estar escrito, não está, mas é o análogo disso aqui. O teorema da convergência monótona também diz que o limite em k de φ menos k de mi é e esses limites são ínfimos. É isso que eu estou usando aqui. Tá? Muito bem, isso é igual a ínfimo em k de ínfimo em n de 1 sobre n phi n k de mi. Mas os ínfimos comutam. Então, isso aqui é ínfimo em n do ínfimo em k de, posso colocar 1 sobre n para cá, de o ínfimo em k de integral de phi n k, isso aí tudo de mi. Bom, mas o ínfimo em k de φ n k também se chama φ n. Porque quando você vai tomar, quando você faz o k ir para infinito, esse termo aqui fica cada vez menor e, portanto, a sequência converge para φ n. E isso que está aqui dentro é o que a gente chamou de φ menos.
certo? Então, eu espero ter provado a desigualdade que eu queria, que era que L é maior ou igual menor ou igual em geral. Esses são tudo igualdades. Esses aqui são igualdades. Tá? Por que que a gente... Você disse que o pi menos k é o limite de um... Não, aliás, é um ínfimo. Você disse que o pi menos de k é o ínfimo em n de 1 sobre n, mas por definição é o limite. Você está tá nesse ponto aqui? Daí para a linha de baixo. Daqui para a linha de baixo. Porque quando você tem... É o lema que eu apaguei, né? Essa sequência aqui, a n igual a 1 sobre n integral de φn de mi, é subaditiva. E o leminha dizia que sempre... Perdão, essa sequência é subaditiva. O leminha dizia que sempre que você tem uma sequência subaditiva, o limite dela existe é igual ao ínfimo dela. Tá certo? E o fi menos também satisfaz essa coisa. O fi menos também é igual ao ínfimo. O fi menos sem o k também é igual ao ínfimo. Também é igual. Tá bom, então... Você faz o caso limitado de infinito e o caso geral você faz por truncatura. O que permite a você passar o limite da truncatura são duas observações. Uma é o teorema da convergência monótona e outro é o fato de que todos os limites são ínfimos. E é sempre complicado trocar a ordem dos limites, mas se forem ínfimos, não é. Se forem limites monótonos do mesmo tipo, não é. Então é isso que torna, que permite fazer essa passagem. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou explicar quais são os passos do resto da demonstração até o final, mas aí depois eu vou tentar voltar àquele lema. Eu acho que eu não vou tentar provar o lema hoje, fica para a próxima aula. Mas em relação ao resto da demonstração, eu não vou fazer com esse detalhe, porque tudo são manipulações desse tipo aqui. Não sai muito disso, eu vou só indicar quais são as etapas da demonstração. Então, o que nós fizemos aqui foi provar o lema 1, que é geral, e diz que a integral do φ menos de mi é igual ao L. Em seguida, a gente prova o seguinte. Não. Teria terminado aqui. Teria terminado aqui, sim. Porque... Bom, falta o lema fundamental, né? Teria terminado o módulo, o lema fundamental. Tá? Mas, sim, teria terminado. De fato, aí com uma segunda desigualdade simétrica da primeira, totalmente simétrica, você só precisa mesmo provar uma desigualdade aqui. Só precisaria do maior ou igual. Ok, o que a gente faz em seguida? A gente prova o seguinte, só enunciar os lemas, lema 2, que para todo k, o lim sup de 1 sobre kn fi kn é igual ao lim sup de 1 sobre n, fi n.
Esse é essa é uma igualdade em que uma das desigualdades é trivial. Porque a sequência que está do lado esquerdo, você está tomando apenas os múltiplos de K. Portanto, é uma subsequência daquela. Quando você tem uma subsequência e toma um lim sup na subsequência, ele só pode ser maior ou igual. Menor ou igual. O lim sup é menor ou igual. Tá? Então, essa aqui é trivial. A demonstração do lema consiste, de fato, em provar essa. Como é que você prova? Você toma um n qualquer, se ele for múltiplo de k, ótimo, se não for múltiplo de k, ele pode ser dividido por k, dá um quociente, dá um resto, e você mostra que a parte do resto é irrelevante, quando você vai para o infinito, porque você vai dividir depois por n. Então, não tem mistério esse lema aqui. Lema 3... É uma espécie de... Estamos apontando na direção do lema correspondente, esse aqui. E na demonstração desse lema, nós tivemos que fazer dois casos. O caso truncado e o caso não truncado. É parecido aqui, não é exatamente a mesma coisa, mas é parecido. Esse seria o caso truncado. Suponha que existe K... em R, em positivo, tal que φ n é maior que menos k para todo n. Nx para todo n e para todo x. Não é a mesma truncatura de há pouco. Há pouco eu estava dividindo por n. Tá? É uma truncatura mais forte. Porque se eu dividir por n, o que fica do lado direito dá menos k sobre n, que é algo que vai se aproximando de zero. Tá? Mais restritiva essa truncatura. Então, a integral da φ mais é menor ou igual que n. Temos esse lema aqui, mas com uma hipótese de truncatura complicada. Para terminar, você toma φ nk igual ao máximo entre φ n e menos k n, toma φ menos k o máximo entre φ menos e menos k, e φ mais k o máximo entre φ menos entre φ mais e menos k. Observem que 1 sobre n φ nk é o máximo entre 1 sobre n φ n e você divide aqui por n e menos k. Certo? Portanto, quando você for tomar o
Lime inf dessa sequência. E o lime sup. É, bom, vai depender de para onde que vai essa sequência aqui. Essa não depende de N, vai depender só dessa. Então, vai ser o lim inf dessa ou menos K, dependendo de quem é maior. Ou seja, vai ser o máximo entre o que a gente chamou de φ- menos e o menos K. E aqui vai ser o máximo entre o que a gente chamou de φ mais e o menos K. Que é exatamente o que eu coloquei aqui. Ah, desculpa, é que eu enunciei errado aqui. Eu tentei ser mais explícito e enunciei errado. Suponha que... O lema 3 diz algo muito melhor do que está aqui. Suponha que o ínfimo de φ n é positivo para todo n. Quer dizer, é exatamente o contrário do que eu falei. Eu disse que era uma condição de truncatura muito restritiva, não, pelo contrário, é uma condição de truncatura pouquíssimo restritiva. Só pede que cada uma das funções esteja afastada de menos infinito. É assim que está enunciado o lema aí na página 117. Só pede que cada uma das funções esteja afastada de menos infinito, tá? Sem dizer nada quantitativo. Acontece que essas funções aqui estão todas afastadas. O ínfimo em x dessa função é maior ou igual que menos kn, que é maior que menos infinito. Então, todas essas funções aqui têm ínfimo positivo, ínfimo finito, e, portanto, eu posso aplicar o lema 3 a essas funções. O lema 3 aplicado a sequência φ n k, com k fixado, diz que a integral de φ mais k de mim é menor ou igual que L. Agora eu deveria colocar um LK aqui. Né? Porque é o L que corresponde a essa sequência, que nós também já sabemos que é pelo primeiro lema, sabemos que é menor ou igual que isso. Tá? Então, para essas sequências aqui, para cada K fixado, nós já temos pelo lema 1 e pelo lema 3, já temos essas desigualdades aqui. Isso implica, como eu observei lá para trás, que o φ mais k é igual a φ menos k em quase todo ponto. (Cười)
Quer dizer, para essas sequências a demonstração já acabou. Tá certo? Bom, agora vamos fazer o K e para infinito. Fazendo o K e para infinito, essa aqui, você está fazendo K para infinito, então isso aqui, menos K vai para menos infinito, isso converge para Φ mais. E isso aqui converge para Φ menos. Mas se isso é igual para todo K, então esses são iguais em QTP. Acabou a demonstração. Observem que eu não fiz exatamente aquilo que eu prometi. Eu não provei essa desigualdade em todos os casos. No final das contas, prova, mas é um pouco a posterior. É isso que torna essa prova engenhosa. E se você fizer uma leitura rápida, vai engolir uns sapos que não... Não é linear o argumento. Você prova, quer provar isso aqui, você tem que provar a igualdade toda, porque aqui na demonstração do lema 3, você usa a igualdade toda do lema 1. E aí, quando você está perto do fim, já provou tudo com essa hipótese de truncatura, você usa o fato de que... usa de maneira indireta, né? Usa isso aqui, que isso implica que elas são iguais, portanto, a própria Φ mais e Φ menos são iguais e, portanto, aquela igualdade toda fica provada também. Ah, mas não é inteiramente linear. Tá certo? Então, como eu falei para vocês, esses argumentos aqui, inclusive a parte que eu pulei, não são argumentos nem muito... são manipulações de somas, enfim, puramente manipulações. A dinâmica toda está escondida naquele lema que a gente vai provar na terça-feira. Ok, acho que vamos ficar por aqui hoje. Uma coisa que eu esqueci de mencionar para vocês, que é útil, é o seguinte: daqui a pouco eu vou imprimir mais um pedaço do livro, talvez os 4 capítulos seguintes. Agora, eu não estou imprimindo a parte final, porque a gente ainda está mexendo, mas lá pertinho do final tem uma sessão com dicas para os exercícios. Tá? Então, se vocês entrarem no site, no endereço que eu dei para vocês, e olharem lá pela página 415 ou algo assim, tem uma sessão com dicas para alguns dos exercícios. Ela ainda está sendo construída, os que estão lá não estão necessariamente em ordem, não estão necessariamente não é necessariamente a melhor seleção, mas ajuda a...